Imagina 8 horas numa mesa, né, direto, fazendo só aquele movimento ali, né, aquele mexendo com os braços, coisa assim. Ah, todo dia eu pegava a faca e ia desossar, tirava a carne do osso, seria a mesma atividade o dia inteiro, de manhã até a final da tarde. É que tinha que tirar, tipo, a cartilagem, tirar os ossos do peito. Às vezes tinha que abrir ele no meio, às vezes é quando era para exportação, ele era o peito inteiro. A gente tem que manter a esteira cheia sempre. Tem que ir a esteira cheia de carne, preparadinha, bem arrumadinha, para que passe no forno e saia na embalagem. Assim, a gente tinha, era umas mesas com número. Cada pessoa tinha o seu número. Cortar frango, tirar coxa, tirar asa, tirar peito, tirar carcaça. Examinando a carcaça, tinha que fazer em torno de 3.700 por hora, né? Sozinha. Então tem que ser um corte preciso, né? Tem que tirar bem a carne do osso, não pode ficar carne. Tem que tirar a cartilagem, não pode ter cartilagem. Tem que cuidar para não rasgar a pele. Ele tem que pegar aqui. Mas tu tem que saber pendurar, tu não pode dizer assim que caia, pega o peito, pega o lado da coxa, coisa. Era 10 cubinhos, mas era por segundo, era muito, muita carne, muito, muito, não sei como te explicar. Tinha que encher 365 mil buraquinhos que lá. Aquela cobrança de produção, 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 faz a conta, tem dia que eles fazem até 6 toneladas de peito recheado e coisa, e ainda eles cobram enchendo. Se tu se desviasse e prestasse atenção numa outra coisa, tu não conseguia mais vencer o serviço depois. Era muito apurado. Muito apurado, daí tu não conseguia vencer. Tu tinha que prestar atenção ali, abaixar a cabeça e dar conta do recado. Se demorasse, olha, se sentasse uma mosca no rosto da gente, não dava tempo de fazer assim com a mão pra... Você tem que cumprir o que eles colocaram na esteira. Eu acredito que eram 6 segundos, eu acho, pra você desossar uma peça. Porque o ritmo é muito acelerado. Tem épocas que não, mas aí tem épocas que eles firmam contrato de exportação lá, tantas toneladas lá, eles têm que fazer. Aumenta a velocidade da linha e tem que andar. Sem parar. Dava alguns segundinhos pra tu afiar a faca, né? Eles faziam em média de 4, 5 por minuto. Eram 1.800 carcaças por dia e é bem acelerado. A esteira, ela era ligeira, você tinha que vencer ela, né? Era muito rápido, vinha muito rápido. Era muito, muito rápido. Nós chegava 5h30, bati o cartão, né? Vocês têm todo o procedimento, você entrar dentro da empresa, lavar as mãos, né? Lavar as mãos com álcool, lavar a mão com uns produtos lá, lavar a bota. Ali nós se preparava um pouco antes, amolava as facas, via como é que estava o material de trabalho da gente. E depois disso nós ia fazer a rotina mesmo do trabalho, né? O serviço que tem que fazer no dia a dia, né?
Eles tinham que aumentar o abate o máximo, por exemplo, para matar pelo menos de 800. Eles queriam tentar matar 1000 boi antes do almoço. Entende que o abate parava entre 11h30 e meio-dia. 11h30 e meio-dia. Então, quanto mais eles diminuíssem para eles a meta de produção deles chegar, tentar chegar até 1000 boi de manhã, seria mais viável, porque na parte da tarde sobraria menos, entende? Ou seja, conseguiria matar 1200 boi sem aumentar funcionários e sem aumentar a despesa de fora extra. Lá tem uma meta por mês, entendeu? Tem uma meta por mês, você tem que fazer essa meta por mês, entendeu? Aí para fechar essa meta tinha que acelerar, e às vezes a gente acelerava. Se a gente não acelerava, às vezes a gente tinha que ficar fazendo hora extra para poder cumprir essa meta. Às vezes, quando no final do mês fechava a produção, ele aumentava a velocidade da máquina, né, para fechar a produção. Porque assim, a gente batia o cartão 5 e pouco, o abate acabava depois das 8 horas trabalhadas, início eles não pagavam hora extra, e era aquele rolo. Tem muitos amigos meus que tá ainda na justiça contra eles, né? Eu mesmo ainda tô, né, a respeito disso, de hora extra. Tempo que eu trabalhei de faqueiro, eles não pagaram. É prêmio, essas coisas, ainda tá ainda. Chegamos agora aqui na frigorífico. A ideia é de fazer uma avaliação geral das condições de trabalho e também da parte de legislação, né? Principalmente a questão da jornada de trabalho. O excesso de jornada é um dos principais fatores do aumento do risco de acidentes de trabalho nesse tipo de atividade, e também vai ser um foco da nossa inspeção. Mas a ideia primeira mesmo é a gente avaliar as condições de trabalho aqui do frigorífico aí. Mas desempenhava a função que era necessária para o corpo, né? O corpo tinha condições de desempenhar a função, de fazer aquele trabalho. Não era um trabalho para dizer assim, ele empunhava um trabalho em cima da gente, um trabalho que você não conseguisse fazer, né? A gente forçava mesmo quando ele falava, não, hoje eu quero 80, 90 amassadas. Aí a gente trabalhava um pouco a mais, mas dava para fazer. É corrido, né? Tem parte, é pesado, entende? E sem falar que você é uma área de risco. Porque você imagina eu estar trabalhando na plataforma aqui com você, ó. Aqui do meu lado tem um faqueiro, entende? Ele tem que fazer a pata do boi ali, carrear, esfolar, que fala, com a faca. Aí do lado seu tem um outro faqueiro, tem um alicate, que depois que eu solto o corretão, o outro esfola, passa, eu passava para ele a pata. Ele cortava no alicate, esse mocotó, para ele fazer a outra parte dele. Você toma os seus devidos cuidados ali, você aprende ali, você procura trabalhar, entende? Mas é, o grau de dificuldade é grande. A condição estrutural do prédio não é adequada para uma produção no frigorífico. Sim, para um abatedor que abate 80, 60, 100 cabeças dias no máximo. E eles abatem 400 cabeças com essa estrutura precária de limitação física, entendeu? Você percebe sobrecarga de trabalho de alguns trabalhadores, entendeu? Então é um problema estrutural. Proximidade muito grande de trabalhadores trabalhando com faca, né? A questão da prevenção com relação à queda em altura e determinados postos de trabalho não existe, a sobrecarga física, o problema estrutural de coleta no piso do sangue, da graxa que cai no sangue, que não coleta adequadamente, o cara pode escorregar.
um serviço estressante, entende? É um serviço desgastante, porque ali você trabalha do lado de estufa, que tem calor, você trabalha sob pressão, né? O pai de família que está ali, ele depende do emprego. Então, por mais que ele reclame, ele fala para o pessoal de comissão de CIPA, de técnico ali, ele também tem um medo, né? Tem um receio dele, porque ele fica cobrando, ele não vê a solução dele, depois ele começa a cobrar. Aí a pessoa começa a mudar ele de setor de serviço, então ele tem um receio de ser mandado embora. Duas vezes ao dia tinha ginástica, mas acho que eram uns 2 minutinhos. Mas você não tinha tempo, você fazia ali mesmo, onde você estava trabalhando. Ah, daí tinha um instrutor lá, daí fazia os alongamentos, parava uns 5, 10 minutinhos, né? E daí fazia os alongamentos, os braços, as pernas, as costas. Porque a gente fazia uns exercícios, uns aquecimentos antes de começar o trabalho. Mas mesmo assim tinha dias que você já chegava cansado. Nem sempre tu chegava no trabalho recuperado do dia anterior. Começou desossando 3 coxas e meia. Depois, quando eu saí de lá, nesses 11 anos que passou, cada vez eles exigiam mais. Quanto mais tu dava conta, mais eles queriam que tu desse produção. Eu já desossava 7 coxas por minuto. Simplesmente, a cronoanálise levou assim, não, se você faz em 15 segundos essa tarefa, você faz 4 vezes isso em 1 minuto. Bom, se você faz isso em 1 minuto, você vai fazer isso em... Ele reprojetou para 1 hora e para 1 jornada. E isso foi introduzido assim de uma forma, eminentemente, de uma vista da produção. Não se questionou o custo de manter esse sistema. Por exemplo, uma desossa de perna, de frango, por exemplo, tem 12 cortes, né? E mais 6 outros movimentos. Pega a perna, atira o osso, atira a perna, coloca o produto. Então, esses 12 cortes em 15 segundos, né? 12 cortes em 15 segundos. Mais 6 outros movimentos. Então, são 18 movimentos para desossar em 15 segundos uma perna de frango. Doze cortes em 15 segundos, mais 6 outros movimentos. Então são 18 movimentos para desossar em 15 segundos uma perna de frango, que é coxa sobre coxa. É extremamente comum encontrarmos trabalhadores no setor de frigoríficos exercendo de 80 a 120 movimentos em um único minuto. Estudos médicos dão conta de que até 35 movimentos por minuto se está dentro de um padrão de segurança para a saúde do trabalhador. Portanto, nós estamos falando de 3 vezes mais movimentos em um único minuto do que esse limite considerado seguro. Uns na desossa nem iam almoçar, tipo assim, para tirar o show. Se não tirasse, não ia nem almoçar. Tinha que vencer. Então eu levava o show. Daí acende a luz, tem uma luz, né? Daí acende aquela luz lá. O cara que tá abastecendo ali no meio, ele vai abastecer. Ah, tu levou o show, você vai em outra caixa em cima. Só que daí ele vai lá e entrega o teu nome para o supervisor, ó. Jussara tava lá, ela e a guria lá levaram o show. Às vezes, 1h15 da manhã, eu tava lá dentro e não era contado nada, porque daí não passava o crachá, o guarda liberava a catraca, nós ia embora. Isso aí não era, nunca vinha no pagamento.
Aí eu acordava às 2 horas da manhã, pegava condução às 3 horas da manhã, chegava na empresa, eu primeiro tinha que me trocar, me arrumar. Quando eu estava pronta para o trabalho, aí sim bateu o ponto. Aí o teu ritmo de trabalho, ele já vai diminuindo, porque tu já vai ficando mais cansado, já vai surgindo alguns problemas, né? Então, ali eu já tinha a sensação de que eu estava me sentindo mal lá dentro, né? Tinha dias que eu chegava na empresa e eu me arrependia porque eu tinha ido. Mas mesmo assim, eu nunca deixava de ir, né? Porque eu sabia que eu tinha meus filhos para sustentar. E eu era sozinha, que tinha que trabalhar porque eu era sozinha para sustentar os filhos, né? Muitas vezes a gente trabalhava sobre a pressão do encarregado. Às vezes a gente estava fazendo já o possível, mas ele queria mais. O que mata eles é a cobrança, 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 né? Porque eu pensava assim, eu chego lá e trabalho, depois que eu peguei a manha da coisa, né? Digo, né? Não, sem demora, vem um, tu tem que fazer isso, o outro vem e te cobra. Eu lembro assim que tinha dias assim que a pressão era tão grande que às vezes vinha o japonês visitar, ou as pessoas de fora que compravam o produto, e eles te cobravam tanto, tanto, tanto assim, que aquilo ali, tu chegava a tremer quando eles chegavam em cima de ti assim, ó, te cobrar. Era muito nervosismo, ó. A pessoa não aguentava, sabe, ouvir tanta coisa e não poder dizer nada, porque se dissesse alguma coisa, capaz até de botar pra rua, né? Então, tu tinha que ouvir e ficar quietinho ali. E por isso, ficava guardando tudo pra gente. Daí, claro que fica doente, né? Porque o serviço era muito pressionado, era muito... Uma caixa de coxa e sobrecoxa de 20 quilos a gente cortar em 6 minutos. 6 minutos e meio. Então, era muita pressão, entende? Então, você não tinha como você dizer, meu Deus, tu olhar pro lado ali, ir no banheiro, o teu show virava. Então, é 20 quilos de coxa pra te cortar em duas, um tachão. Pra te cortar em 6 minutos, 5 minutos. Então, é... Daí eu olhava para aquilo lá, já tava meio doente, já tava bastante doente. Comecei a chorar, disse, eu não aguento mais, eu vou morrer aqui dentro. Eu tinha até medo de que fosse mandada embora, né? Porque eu sabia que a pessoa, quando começava a se afastar por causa de problemas de saúde, principalmente quando é problema na junta do braço ou coluna, a empresa demite. E é que nem eu falei antes já, né? Eu, como eu estava sozinha, tinha que trabalhar para sustentar os filhos, eu não queria atestado. Até muitas vezes eu falava para o médico, né? Eu não vim trabalhar, consultar para pegar atestado. Eu quero me tratar porque eu quero que alivie a dor. Porque não adianta eu me afastar e ficar sentindo dor. Porque ao mesmo tempo que eu sentia dor, eu sabia que eu tinha que trabalhar. Então era... Muitas vezes levantar 2 horas da manhã sem ter dormido, na verdade. Deitado, mas não conseguido dormir. A indústria frigorífica é orgulho para nós no mundo, porque nós ganhamos muito mercado. No mundo todo, o Estado tem interesse, porque emprega muito, uma cadeia muito longa, né? O Estado tem interesse que essas empresas consigam cada vez ficar maiores, né? É interesse da sociedade, só que elas têm que... Chegou a hora de se voltar para essas questões também. O mesmo Estado brasileiro que quer, deseja e estimula o crescimento econômico tem que também contabilizar entre os gastos, né, esses acidentes e essas doenças. São realmente os maiores contribuintes, as empresas que dão maiores retornos de FPM para o município. Então, ao mesmo tempo em que a gente
está cobrando, a empresa tem toda uma imagem perante essa comunidade e as autoridades municipais que não é o que a imagem que a fiscalização tem. E não tinha muito o que tu conversar com os companheiros. A gente às vezes procurava fazer uma brincadeira entre a gente, né? Tipo, acumular as formas, tipo, atrapalhar quem tá pendurando. Pra dar uma risadinha assim, né? Pra tipo, como é que eu vou dizer? Pra relaxar um pouco a tensão do trabalho, né? Porque, tipo, elas não queriam nem que conversasse. A supervisora dizia, tá muita conversa e pouco trabalho. E as mulheradas trabalhavam muito, muito trabalhadeiras da mesa. É tudo fechado, tu olha pra um lado, é tudo... É um monte de gente trabalhando em roda, é barulho, é... Daí ainda, mas é porque eles começaram a proibir a conversa, eu não podia nem conversar com o colega do lado, porque diziam que atrapalhava e tal. Aí você ficava o dia inteiro lá, nem muda lá dentro, né? Aí você fica, Deus do livro, chegava no fim do dia, um estresse do caralho. Não para, não pode olhar pro lado, não dá para ir no banheiro. Né? Foi mais que duas vezes no banheiro, já vai pro escritório. Passou nos 5 minutos, vai pro escritório. 5 minutos dá para você subir só as escadarias e chegar até o vestiário das mulheres. Nas 5 minutos. Tu não tem liberdade para tu ir no banheiro. Tu não pode ir sem tu pedir ordem pro supervisor teu, encarregado teu. Isso aí é cruel lá dentro. Isso aí. E tem gente que até é louco fica lá dentro. Eu, tipo assim, eu começava a chorar, eu não queria mais ficar lá dentro. Até um dia eu disse pro meu marido, não vou mais trabalhar, e acabou. Eu sempre achava que a depressão era uma farsa da pessoa, eu sempre pensava assim, né? Isso eu tinha comigo, né? Digo que não pode, né? Em vez não, né? Aquilo vai que te leva e pum. Queira ou não queira, tu... Né? Mas você conversa com o setor médico, o serviço médico dessas empresas? Não. Todo caso de depressão de frigorífica é porque brigou com o marido, porque o marido traiu, a mulher traiu, não sei o quê, morreu o pai, morreu a mãe, morreu a tia, morreu o vizinho. Quer dizer, eles negam aquilo que eu comento, é o processo de negação. Isso não existe. Depressão não é culpa do trabalho. E eu achei que não existia depressão e ela é desgraçada. Eu estava inteirado. O que nós podemos perceber no judiciário trabalhista? Que o volume de transtornos mentais relacionados ao trabalho, doenças neurológicas relacionadas ao trabalho, ou doenças em geral, tem aumentado. Aumentado bastante. É, especialmente por essa conduta febril, a produtividade acelerada, essa competitividade intensa. Eu tive problema de tendinite, né? Problema muscular devido ao trabalho repetitivo ali na prensa, para poder vencer a velocidade que a Nória tinha, né? Quando deu uns 5 anos, comecei a sentir dor, né? E cada vez eu fazia uma coisa, os médicos davam que não tem nada. Agora, por fim, foi apertando, né? Deu um monte de coisa lá, é o seguinte, deu todos os exames ali, né? Deu C4, C5 nas costas, um derramamento no ombro. Eu não saberia nem, assim, chutar um número, mas é alto. É alto, é uma porcentagem bem grande, assim. De 80%, mais ou menos, do público atendido na reabilitação
aqui na região é de frigoríficos. Ainda é um pouco difícil porque o círculo vicioso ele já foi criado, né? O trabalhador adoece e vem para o INSS. E se ele não consegue retornar, ele fica aqui. E as empresas vão contratando outras pessoas. Então já criou-se um ciclo que agora para desfazer, né, não é tão rápido e fácil. Todo dia a enfermaria estava cheia, cheia de gente, cheia. Num dia assim faltava 10 pessoas e tu sabia que realmente estava doente. Porque às vezes tu estava assim, tu olhava para aquela pessoa, ela estava até roxa de tanta febre. No começo parece que ela não dorme direito, então, mas aí chega o fim de semana ela dá uma descansada. Aí depois com o tempo ela percebe que não, que mesmo os fins de semana não são suficientes para que ela se restabeleça, seja do ponto de vista físico, seja do ponto de vista psíquico. Começa a sentir mais cansaço, aí dores localizadas no começo, e essas dores vão se generalizando. Tendinites, epicondilites, problemas de ombro, cotovelo, punho, pescoço, muita exigência, né? Assim, acho que tem a questão também do levantamento e transporte de cargas nessas empresas. É, a própria posição, né, é assumida nas linhas de produção, às vezes muito tempo em pé, muito tempo sentado, né, somado às temperaturas frias. E também a gente encontra um grande quadro de sofrimento psíquico associado. Existem alguma coincidência aí? Ou isso realmente decorre do fato de trabalhar? Que existe uma possibilidade de coincidência, de acaso. Mas será que o acaso alcança tantas pessoas e num número tão grande, quando comparado a 30 milhões de trabalhadores, 5 milhões de empresas, 1.300 segmentos econômicos? Então, o primeiro passo nosso foi fazer um mapeamento epidemiológico. A pesquisa mais expressiva que nós temos em nível nacional é a da Previdência Social, isto é o banco de dados da Previdência Social. O mercado de trabalho no setor de frigoríficos emprega mais de 750 mil pessoas nesse país. 250 mil no setor de abate de bovinos e mais de 500 mil de trabalhadores no setor de abate de aves e suínos. Essa população se expõe tal qual as demais populações, concorda? Trabalhar em banco, trabalhar em hospital, livraria, comércio, serviço, enfim. Existe um adoecimento que é esperado, basta estar vivo. Você destacando o segmento 10-11, que é abate de reses, onde se insere frigorífico, se verifica que queimaduras e corrosões têm 6 vezes mais doentes com queimados, por queimadura, do quando comparado com os demais trabalhadores. Chega a 596%, o excesso de risco. Brincadeira? Abate de aves, suínos, pequenos animais, paraplexos nervosos, sinotúnio do carpo. O excesso de risco é de 743%, o excesso de risco. Isso, paraplexo nervoso. Tanto que o médico do trabalho insistiu, eu precisava de um tempo para me recuperar e para ele esse tempo, para ele não existia essa doença. Eu praticamente ia procurar ele cada semana, né? E era diclofenaco de sódio, era anti-inflamatório, era o que ele fazia. E várias pessoas se queixavam porque todo mundo ia lá consultar, o que ele fazia era dava um diclofenaco e tudo bem, mandava trabalhar. Ele nunca mandou fazer um exame, um raio-x, ele nunca mandou fazer. Tudo que tu tinha, diclofenaco acalmava. Ah, falava assim, hoje tu vai consultar com o doutor diclofenaco? Porque era só isso que ele dava mesmo pra gente tomar? Então o apelido dele era esse. Doutor diclofenaco. Doutor diclofenaco, acho que é. Tava com alguma coisa, era diclofenaco do sódio. Tu só recebe o golpe quando tu vai ser mandado embora daquela maneira, né? Porque eu achei que eu nunca tinha trabalhado de carteira assinada, que a gente fosse valorizado, né? Então, pode acontecer por qualquer um, mas eles podiam que nem me deixar fazer uma perícia ou me encaminhar para o INSS ou né, uma coisa assim. Eles não me deram liberdade. Aquilo que para mim foi chocante, né? Porque daí, então, assim, eles me jogaram... Fora, nem só eu, quantos, né? Então não posso dizer que foi o único, né? Durante o tempo que você tá lá com saúde e tal, você serve para eles, né? Depois, quando começa a dar problema de saúde, daí você é um estorvo na empresa, né? Eles dão um jeito de tirar você fora do grupo.
teria vontade de chegar numa firma e pedir um emprego, né, para trabalhar. Eu vou lá trabalhar um dia, depois não vou mais, e eu acho que, né, hoje em dia tudo com os exames, né, eles vão fazer exame da coluna, vão ver desde eu andar, né, que eu ando tudo torto que nenhum, né. Esse é um problema, e é de interesse do conjunto da sociedade, não é só de um setor. O Estado tem que se posicionar, não se pode fazer de forma tão impune ações que levam ao adoecimento, à incapacidade de tantos trabalhadores. A carretilha, ela se prendia uma na outra e quando uma perna ia, a outra ficava parada. Então, quando a outra chegava de escapar, o boi vinha com tudo. E era avisado para estar tá mudando isso, foi avisado para os terras grandes para estar tá mexendo nisso aí, né? Para estar tá deixando legal, para a gente trabalhar de uma forma melhor, né? E não foi feito. Aí, nesse dia, aconteceu isso aí, escapou. Quando o boi veio, eu estava tirando a pata dianteira dele, foi onde ele bateu no meu braço direito, que é o braço da faca, né? E no outro eu estava segurando, foi onde a faca atingiu o meu braço esquerdo. Que foi feio o negócio, que cortou feio mesmo. E aí eu perdi o movimento do quarto e do quinto dele e até hoje eu não tenho movimento mais 100%. 120 pontos, por dentro e por fora. Quando eu fui mandada embora da empresa, eu fazia mais ou menos um mês e meio que eu tinha feito cirurgia no pé. Aí fiquei 15 dias afastada e retornei. Quando fiquei, acho que 5 dias que eu trabalhei no setor, daí eu fui mandada embora. Tem gente adoecendo. Vamos trabalhar em cima disso. Eles não estão fazendo. Porque o que acontece? É mais barato. Começa a adoecer, demite. É, e é o que a gente tem visto. Vai lá, começa, vai. Começou a adoecer, rua. Chama outro. Vai um tempo, adoece, rua. Chama outro. A rotação é muito alta nessas empresas. Né? A história natural da doença faz com que a medicina do trabalho use essa distância entre o início do trabalho e o início da doença como tempo de troca de pessoal. Mas só que é uma coisa assim, bem difícil, porque a pessoa que se criou, no caso, desde criança, trabalhando, hoje eu estou apenas com 48 anos, eu teria muito tempo para trabalhar ainda, né? Se sentir sem força mais, não é fácil. Olha, eu já tive época e eu não conseguia mexer uma panela. Olha, eu para ser bem sincera te dizer, como quando eu saí de lá, o meu supervisor ainda ameaçou, se eu colocasse a empresa na justiça, que eu tinha direito de, né, se eu colocasse isso, eu tinha direito de indenização, porque eu fui demitida com problemas. Mas eu não queria, a primeira coisa que eu pensei é em não prejudicar meus filhos que estavam lá. Porque eu já tinha sido demitida. Então, se eu colocar na justiça, meus filhos também vão ser demitidos. O rapaz, que é o mais velho dos meninos, no caso, estava com 6 meses de empresa. Vocês falaram que eles jamais iam pegar meus parentes, né? Parente dele, nem minha filha. Né? Nem a filha dele, eles não iam pegar na empresa quando ela ia procurar serviço. Tanto que eu procurei outras empresas para trabalhar depois, né? Só que era assim, passava em todos os outros exames, só não passa no raio-x da coluna. Porque daí quem já trabalhou em frigorífico, tu tem que fazer raio-x da coluna, braço, né? Um monte de raio-x tu tem que fazer. Então todos os raio-x apresentam problema. Da terra seca, flores tudo.
Muitas vezes eu me queixo que por não poder mais trabalhar, né? Aí diz, ó, a mais velha, diz, eu acho que dava pra mãe parar de pensar em só trabalhar. Mãe já trabalhou o tempo que tinha que trabalhar. Mãe já criou os filhos, já fez tudo por nós, agora deixa nós trabalhamos. Mas eu me sinto mal em casa. Daí eu não saio nem dos vizinhos, passear, tomar um chimarrão, porque me parece assim, eu me sinto envergonhada de não estar trabalhando. Eu me sinto assim, bem mal mesmo não poder trabalhar. Hoje, muitas vezes, eu me arrependo, sabe? Porque que eu trabalhei tanto de me arrebentar a trabalhar e hoje estou, né, sem condições de trabalhar e não tenho renda nenhuma. É, não é fácil. Ó, hoje agora eu tô fazendo bico, né? Porque eu não posso trabalhar registrado, porque as empresas veem isso e já querem mandar eu embora, né? Aí o que acontece? Eu tô fazendo bico, né? Tô fazendo bico no. Fazendo meio fio, né? Fazendo meio fio, mexendo com asfalto, né? Aí tive que aprender a trabalhar de novo, segurado. De outro jeito para mim poder trabalhar, né? Para mim poder tá no meu dia, fazer meu dia a dia normal, né? É a profissão que eu aprendi, né? Quase que eu tive que sair dela por causa desse acidente. Mas assim, eu não tenho tanto estudo assim, não sou formado em nada, então a única coisa que, com o meu medo de me manter minha família aquilo dali, eu tive que opinar para aquilo ali de novo, né? O cara não tem escolha, cara. Quando você não tem escolha, cara, para uma coisa, você tem que permanecer no que você sabe. Não tem jeito. Ou aquilo, ou então você vai roubar, então é melhor você trabalhar ali. Porque o cara aprendeu ali, aquele negócio ali, ele se machuca, tá certo, mas é o serviço do cara, ele tem que fazer aquilo ali de novo, ele tem que tentar continuar por aquilo ali, né? Ele até permanece, ele fica assustado, igual eu fico, de trabalhar de novo, mas fazer o quê, né? Que é esse bairro aqui, no estado de Mato Grosso do Sul, em Campo Grande, são um bairro onde reside hoje os trabalhadores na indústria frigorífica. Esse bairro nasce aqui em 1970. Hoje nós estamos aí mais de 40 anos. Os trabalhadores residem aqui na mesma situação. O trabalhador que começa como auxiliar na indústria, virando desossador nessa indústria, a condição dele é a mesma, porque você está verificando aqui que a mudança, não tem qualquer tipo de mudança na condição social dele. São trabalhadores com nível de escolaridade muito baixo. Meu salário, né? Muito baixo. Todo mundo queria que desse aumento, só queriam cobrar, né? Mas aumento não queriam dar. Para ser bem sincera, aumento mesmo da empresa, eu só tive um em 4 anos. Sai 5 horas de casa e chega 4h40 da tarde para ganhar R$500. Eu trabalhei 14 anos, operador 6, que quase ganhava mais, eu ganhava 970 pila. A grande realidade é que o nosso país, nós precisamos discutir o modelo de produção, de diminuir o número de horas que esses trabalhadores são colocados na produção, não tem outra situação. Hoje, uma planta que deveria ter em torno de 2 mil trabalhadores para bater mil cabeças de gado, ela tem a proporção de 1 por 1. Na verdade, você colocar um homem para desossar um boi inteirinho, sozinho. Ou muda o sistema de produção, ou diminui o número de horas expostas a essa situação de risco que hoje os trabalhadores nas indústrias frigoríficas, em qualquer lugar do país, é exposto hoje. Então, basicamente, o que tem que ser buscado? O que o Ministério do Trabalho está buscando junto com o Ministério Público e tal? O que estamos buscando? É conscientizar as empresas que elas necessitam reprojetar essas tarefas. O que é reprojetar as tarefas? É introduzir pausas para que exista uma recomposição dos tecidos dos membros superiores, da coluna,
introduzir pausas e algumas vai ter que ter diminuição do ritmo de produção. Mas nós estamos hoje todo mundo chegando só no diagnóstico do setor. As empresas ainda refratárias a esse diagnóstico. Na área de segurança e saúde, essas grandes empresas, o valor máximo da multa, R$ 6.000. R$ 6.000, R$ 7.000, né? Ainda a nossa legislação prevê que quem paga, paga com 50% de desconto. Ou seja, se você lavrar 50 autos de infração num grande, uma grande unidade dessas, se ele pagar, se o empregador pagar todas as multas, vai dar R$ 150.000. Isso não faz nem cócegas para mudar o processo produtivo. E a estrutura da fiscalização, poucos auditores. Você faz 50 autos de infração numa unidade, quando é que você vai retornar de novo? Um ano, dois anos, três anos. Quer dizer, a mudança do processo produtivo custa muito mais do que R$ 150.000. Então, paga as multas, daqui dois anos pagamos de novo, daqui dois anos pagamos de novo, daqui três anos pagamos de novo. E não muda o processo. Elas não querem, porque na vista simples, diminui a produção, mas você ganha em uma série de outros, menos rotatividade dos trabalhadores, menos absenteísmo dos trabalhadores, menos contingente mantido em casa com atestado de 1 a 3 dias, menos afastamento dos trabalhadores, menos substituição de trabalhadores quando eles se ausentam. O meio ambiente do trabalho no frigorífico é um meio ambiente agressivo. Aí você diria o seguinte, mas dá para eliminar isso? Não, não dá. É um ambiente complexo. Por quê? Porque ele lida com inúmeras pessoas com grau de compreensão dos mais diversos. É uma estrutura hierárquica complexa. Muitas vezes a pretensão da empresa hierárquica é boa, mas ela não consegue fazer aquela ideia, a pretensão do ambiente de trabalho sadio, ultrapassar as barreiras da estrutura. A portaria da empresa fica a mais de 1.500 metros da entrada. Como é a indústria de alimento, entende? Para chegar até o abate, a pessoal da fiscalização, eles têm que ir lá, têm que trocar de roupa, de fazer isso. Aí o que acontece? Para eles entrarem dentro da indústria, até se acontecer uma coisa, se tiver uma coisa errada lá, até esse meia hora, vamos supor que eles levem para chegar 20 minutos, até eles entrarem lá dentro, já murmurou, já mexeu, já fez isso, já fez aquilo, entendeu? Não sei porquê, só quando tinha visita era mais lento. Eles mudavam a rotina do trabalho. Era bem mais lento. Não sei porquê que era assim. Só quando tinha visita. Geralmente quando tem auditoria, quando as linhas são tocadas a uma velocidade, eles reduzem e colocam mais pessoal. Ou se a temperatura é muito frio, eles aumentam a temperatura para que não... porque eles não pagam salubridade para todo o pessoal. Tinha dias que ela chegava a 8 graus, né? A gente, eles falavam para nós que ficava entre 12, de 11 a 13, né? Mas não era bem isso. A gente acompanhava o termômetro, a gente só tinha um moletom. O dia da semana eu não lembro, não. Mas o dia do acidente eu lembro. Foi dia 18 de fevereiro de 97. Por volta de umas 7h30, 8 horas da manhã, mais ou menos. Eu não saía dentro de casa, eu só ficava ali dentro do barraquinho, senão dentro do quintal. Colocava a cabeça no portão e ficava com vergonha ali. Das pessoas me ver daquele jeito.
Até as pessoas que iam me visitar lá, no começo, eu procurava pedir para minha irmã, para mim se esconder. Não, fala que eu não tô. É um impacto muito grande. Porque você... Aconteceu esse acidente, eu tinha 26 anos, 27 anos. E toda a vida eu fui acostumado a trabalhar na roça, desenvolver atividade com os dois braços. Aí foi que dificultou muito mesmo. Que até você esquecer aquilo que você já passou e aprender uma nova vida, é muito complicado, e principalmente numa situação dessa. Do jeito que eu entrei na cama fria, a cama tinha muito gelo, e o gelo entrou na bota. E quando eu fui subir a escada aqui, eu liguei a máquina, que eu fui subir a escada para poder operar a máquina. Quando cheguei no último degrau, pisei, escorreguei e caí dentro da máquina. Eu ia caindo com os dois braços. Aí tinha um ferro de lado assim, aí ainda consegui segurar com esse braço aqui. Aí a máquina que eu apoiei com esse braço e pegou na rosca sem fim e me puxou para dentro da máquina. No tempo que eu tava lá, cara, eu vi 4 acidentes. Feio, né? Feio. Que tipo de acidente? Ah, acidente de cara cortar o dedo na serra. Acidente do cara, a nora cortou a perna do cara, tirou a perna dele fora. Acidente do rapaz também, que perdeu o movimento do dedo no correntão, tirando do boi. E os demais é acidente pequeno, assim, de corte de faca, de dar em torno aí de 15 pontos, 10 pontos, essas coisas assim, né? Eu acho que eu não sou ninguém para dizer índice aqui, entende? Mas se eles pesquisassem no Ministério do Trabalho, na Justiça do Trabalho, os órgãos que fiscalizam acidente de trabalho, acidentes de auxílio doença, e viesse aquele ambiente ali, eles teriam certeza que não é, entende? A maravilha, não é aquele recurso humano ali, não deve funcionar, porque o índice é grande. Traumatismo de cabeça, 2 vezes mais. Traumatismo de abdômen, 3 vezes mais. Traumatismo de ombro e braço, 3 vezes mais. Esses traumáticos já são clássicos, né? Os traumáticos são clássicos. A novidade aqui é que trouxe os crônicos, né? 209 a cada 100 mil trabalhadores, 209 terão algum tipo de doença relacionada a transtorno mental. Quando você vai para o segmento AVE, isso vai para 712. Isso dá 3,41 vezes mais. AVE, transtorno mental, 3,41 vezes mais doentes em aves para transtorno mental do que nos demais segmentos econômicos. Só quem sabe é quem passou. Às vezes as pessoas presenciam de fora, vê, fala, coitado do Luna aí, perdeu um braço, mas fala da boca para fora, não sente, não passa o que a gente passou e até hoje ainda passa. O trabalho é o local que o empregado vai ganhar a vida. Não é local para encontrar a morte, encontrar doenças ou mutilações. E isso no Brasil, infelizmente, continua sendo uma questão séria. Há varas no trabalho nesse país em que mais da metade dos processos existentes são de trabalhadores que vieram do setor de frigoríficos. Se por um lado há todo um discurso por parte das empresas de melhoria das condições de trabalho, a realidade, os números não demonstram bem isso. Então há necessidade de atuação efetiva do Ministério Público, dos órgãos de fiscalização e do Poder Judiciário para o estancamento dessas demandas e da melhoria das condições de trabalho desses trabalhadores. Vai ser bom para todo mundo, para toda a cadeia produtiva, porque essa empresa, inclusive, vai pagar menos tributo, vai oferecer para o mercado uma propaganda honesta, ó, compre minha carne, compre meu produto, porque além de bom, bonito, barato, cheiroso, gostoso, ele não adoece o trabalhador que ele não contaminou o lençol freático, ele não poluiu o ar, percebe? É outra dimensão. O pessoal da empresa, eles me deram assistência poucos dias, depois também me abandonaram lá. Até os planos que a gente tinha lá, como, por exemplo, Unimed, essas coisas, me cortaram tudo. Para finalizar, eles me deixaram abandonado. Aí que eu fui correr atrás dos meus direitos, mas isso já foi, calculo que um ano, 2 anos. O Seguro Assistente do Trabalho é uma espécie de tributo, uma contribuição social, espécie de tributo federal. Quem toma conta disso? A Receita Federal do Brasil, as empresas pagam isso todo mês, em cima da folha salarial. 1%, 2%, 3%. Frigorífico e ave, paga 3%.
que presume que elas são de risco grave. Okay? Então, esse dinheiro, essa grana, cai no, na Receita Federal do Brasil, cuja aplicação é específica para custear o INSS dos benefícios assistentários. Okay? Por outro lado, nós temos a conta de despesa, quanto o INSS gasta com os aleijados, acidentados, as viúvas de hoje. A conta não fecha. Tem mais despesa do que ingresso. O que as empresas produzem, o que as empresas alimentam, esse seguro social, seguro sem trabalho, é 7 bi a menos do que elas produzem de doente. Elas produzem muito mais doente do que elas pagam o seguro. E o que é dito pela mídia, infelizmente, é o rombo da Previdência. Pergunta, quem produz o rombo da Previdência? Essa é a pergunta fundamental, porque uma coisa é você olhar a quantidade de benefícios que o INSS paga, outra coisa é perguntar por que chega tanto aleijado no INSS. Essa é a pergunta correta, honesta. Por que se chega 2 milhões de trabalhadores adoentados no Brasil ano? E a gente diz o seguinte, olha, como que a empresa não viu que esse empregado estava adoecendo? Ele se afastou por 2 meses por um problema de uma inflamação nos tendões. Ele se afastou depois por mais 3 meses por inflamação nos tendões. E normalmente voltava para o mesmo ambiente de trabalho, né, fazendo a mesma atividade. Tem frigorífico em que 20% da força de trabalho está adoecendo. Isso está constatado em perícia judicial. Se nós projetarmos essa realidade para o mercado de trabalho de frigorífico nesse país, são 90 mil pessoas adoecendo. Está discutindo aqui a vontade deliberada de não proteger, sabendo que existe um fator de risco ostensivo. Os números são estratosféricos, assim. E esse Tribunal Superior tem sido rigoroso no tratamento dessas questões. E a nossa esperança é de que essas decisões, e são inúmeras nos últimos anos, coibindo não só o desleixo para com a saúde do trabalhador, a saúde física, emocional e mental do trabalhador, como também atitudes de humilhação, de tratamento vexatório dos trabalhadores, o que nós esperamos é que, com essa posição firme que temos tomado no combate a essas condutas, a sociedade perceba que não se admite mais que o trabalhador seja tratado como um objeto descartável. Quando você está, né, você tá nessa situação que eu me encontro hoje, você sente, não só pequeno, mas você reconhece uma coisa, que se você for buscar o seu direito, se você for lutar atrás do seu direito, você tem que ser corajoso. Hoje eu entendo porque muita gente ali não mexe, se acidenta, entende? Se acidenta, sofre trauma, entende? Tem pessoas que trabalham, olha, isso é terrível para mim. Você vê colega que está ali com dores, vai na enfermaria, toma um comprimido para dor hoje. Amanhã ele volta com dor, ele vai lá, toma de novo e continua trabalhando. Esses trabalhos desenvolvem uma síndrome chamada síndrome do sobrevivente. A síndrome do sobrevivente é uma síndrome que já foi desenvolvida, já foi relatada, principalmente nos Estados Unidos, que são os trabalhadores que se mantêm no trabalho, com medo de ser demitidos, com uma série de patologias que levam, a, muitas vezes, à impossibilidade do retorno ao trabalho. Tudo bem, no começo é difícil para todo mundo, todos os empregos é difícil, a gente sente muita dor, né? Mas, foi passando os anos, depois quando fazia 5, passou 1 ano, eu já não senti quase nada. Depois dos 5 anos de empresa, eu já comecei a sentir bastante. Mas eu precisava trabalhar bastante, porque a gente morava numa casinha muito ruizinha, tudo comida de cupim, eu tinha 3 filhos, né, que estava estudando. E eu precisava trabalhar, eu pensava assim, meu Deus, se eu ir procurar agora, o que vai ser da minha vida? Eu tinha medo de não conseguir outro emprego. Eu achando assim que um dia eu precisasse deles, eles iam me apoiar, não tem? Mas a partir do momento que eu fui trabalhar lá, passaram muitas pessoas, uns aguentavam 6 meses, outros 1 ano.
ficava doente. Eles diziam, ah, isso aí é vile, não aguenta. Gente que não quer trabalhar, que não precisa, mas às vezes a gente via que precisava, tinha filho, mas não aguentava mesmo, era muita pauleira. Daí eles até queriam me colocar como ajudante do chefe da produção. Mas como eles queriam, eu não quis, não aceitei, porque eu não aceitava aquilo ali de ter que passar por cima daquelas pessoas que trabalharam 10 anos, ter que cobrar deles uma coisa que eles estavam fazendo já o possível e o impossível. Ainda tem que cobrar mais deles. Como que eu ia? Eu não aceitei. Trabalhava mesmo, era vestir a camisa da empresa. O que eles mandavam eu fazia. Eu era, às vezes, até contra o sindicato. Fiz uma vez até um manifesto contra, que hoje eu me arrependo muito, muito mesmo. Se eu pudesse voltar atrás. Mas a gente não pode voltar. Meu marido, depois de 5 anos mesmo, era difícil o dia que de manhã ele não tinha que acordar e puxar o meu braço e abrir a minha mão. E ficava trancada. Tipo que eu ficava com a faca, porque eu era esquerda, né? A minha mão ficava, não abria mais. Fui adoecendo. Até que quando ia fazer 11 anos que eu estava na empresa, não aguentei mais. Meu braço aqui, eu trabalhei tanto com dor que o nervo aqui começou a repuxar. Ele puxava os dedos tudo para trás. Começou a dor, era terrível. Daí eu ia pegar férias, daí eu fui no médico da empresa e pedi para fazer um ultrassom que eu nunca tinha feito. Eu peguei e fiz esse ultrassom e levei o resultado pro médico. Quando o médico olhou assim, ele ficou espantado. Ele olhou para mim assim. Ele disse assim, bah, teu braço tá podre, ele disse. Teus nervos estão tudo atrofiados. Eu trabalhei 11 anos, eu nunca tive um atestado para levar um filho no médico. Eu sempre dava um jeito de ir de manhã, para não... Eles chegaram até a dizer que a minha dor, meu problema era devido a eu ir trabalhar de moto. Até isso, eles... Quando eu dizia que eu tinha dor, eles não acreditavam na minha dor. Isso que era triste, que eu ia lá na enfermaria desatinada, chegava a ficar vermelha, assim, tanta dor, suar frio, assim, eles não acreditavam. Uma funcionária que no 10 anos nunca faltou um dia. Eu já tive 3 partos normal, eu já tive cólica de rim, eu já tive, né, a gente... Qualquer dor, assim, que o médico disse, ele disse que é uma das dores mais horríveis, é a dor do teus nervos atrofiar. Eu não gosto nem de lembrar, sabe, que me dá vontade até de chorar, porque eles humilham, dizem assim pra você, você não tem nada, você tá aqui, você tem só 20... Na época eu tinha 27 anos. Como que você vai ter tanto problema assim, sabendo que os exames estavam ali, que o laudo estava ali? Eu fui consultar esses dias ali num posto de saúde, o médico disse que a artrose é doença de velho. Eu tenho 31 agora. Eu cheguei a dormir, sinceramente, não é mentira. Dormi com a mão amarrada, de não aguentar de tanta dor no braço. A posição que o meu braço se sentia melhor era onde eu deixava. Dormia com a mão amarrada na cama. E daquele tempo em diante, eu tomo morfina direto. Às vezes é em 4 horas, quando a dor é muito, eu tomo em 3 horas. Depende. Não sabia fazer nada com essa mão, porque eu era esquerda, né? Essa aqui pra mim agora é esquerda. Tem que aprender a fazer tu comer. Os primeiros dias caía,
no chão. É a mesma coisa que tu ia comer com a outra mão. É terrível. Aí meu marido começou a brigar comigo. Aí quando eu fazia 10, ia fazer 11 anos, aí meu marido disse, tu sai de lá, tu não... Todo dia de manhã ele tinha que abrir a minha mão, fazer massagem, que eu não abria mais a mão. Os dedos ficavam tudo atrofiados assim, ó. Era horrível, duro assim. E eles fizeram um dia, eu entrei com os dedos lá assim, e fizeram o último dia que eu trabalhei. Fizeram colocar a faca no meio dos dedos assim. Trabalhar o dia inteiro assim. O que eu esqueço. A encarregada ainda veio em cima de mim, chamou a encarregada, a outra, e bota os dedos aí, bota a faca aí no meio e dá-lhe pau aí. Um dia que meu marido não conseguiu abrir mais a minha mão. Todo dia ele abria os dedos e aquele dia os dedos não voltaram mais. Os dedos ficaram atrofiados, não aguentou mais. Ele, mesmo que ele abria, eles vinham sozinhos, o nervo se repuxava, ele viu o nervo repuxar. Ele enlouqueceu, eu cheguei lá na enfermaria, fui até mais cedo. Eles olharam assim, deixaram ainda numa fila enorme esperando para ser atendida. Aquele dia foi o dia que eu me desesperei. E daí eu pensei assim, meu Deus, o que, é que eu fiz na minha vida? Com 30, eu tinha nem 36 anos, 35 anos.